Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui. Nós vamos começar com uma sequência de vídeos. Então nós já preparamos alguns vídeos sobre nutrição. E agora nós vamos começar com uma série de vídeos sobre treinamento. E para começar essa série sobre treinamento de mountain bike e de ciclismo, né? Nós trouxemos aqui o Leonardo Alves. Uhum. Ele é chefe técnico da equipe da CPH de mountain bike. Léo, conta pra gente um pouco da sua experiência e todo o seu conhecimento pra gente sobre como mountain bike. Show. Então, galera, eu fui atleta amador, sou ainda atleta amador de mountain bike, faz uns 5, 6 anos. E a gente nasceu com um projeto pela CPH de montar uma equipe de mountain bike, em nível profissional, mas com atletas amadores. Então eu já competi, a gente fez um pro de vários profissionais para montar uma equipe. Então eu sou formado em educação física, tenho uma pós-graduação já em biomecânica, trabalho já com ciclismo há algum tempo, e a gente juntou mais alguns profissionais e montamos uma equipe através da CPH. Então a gente juntou todo o projeto e formamos uma ideia e vamos montar essa equipe de mountain bike. Hoje lá vocês trabalham com quantos profissionais? Então, hoje a gente trabalha com 4 profissionais. Uhum. Nós temos a estrutura de um técnico, formado também em preparação física, o Edmilson também, Morelli, também é formado em educação física. Sim. Foi preparador físico do Guga. Do Guga. Nós temos o Fábio Pierre, que trabalha com um excelente trabalho dentro da academia, com todo o fortalecimento, mobilidade. Uhum. E eu fiquei com a parte técnica e física fora, a parte toda outdoor, né? Tanto os treinamentos, planilhas, acompanhar os atletas, levar para fora. E a gente tem o Carlinhos também, que é o presidente, trabalha com toda a organização em papel. E nós temos alguns externos que ajudam. Então, nós temos um fisioterapeuta que dá um trabalho, temos uma nutricionista também que apoia. E é mais ou menos nós estamos nesse cara, tem 4 a 5 profissionais. Tá. E quantos atletas vocês estão lá hoje? Então, a gente dividiu a equipe hoje em 11 atletas. Então a gente dividiu, como a mountain bike a maioria já sabe, a gente tem atletas de XCO, uhum, e XCM. Então a gente pegou e dividiu para 3 atletas de XCO e 7 atletas de XCM. Uhum. Para quem não lembra, XCM é aquele maratonzão, teve a Copa Soul, várias. Sim. Ali. Então aí a gente dividiu assim, então os atletas, média 11 atletas. Uhum. Que é o Edmilson, até a equipe está precisando agora, a gente está convidando alguns atletas para ir para algumas provas. Uhum. Então a gente, essa prova vamos convidar alguns atletas que treinam na CPH, e eles vão junto. Então, às vezes, em algumas provas, a gente tem 20 atletas competindo com a uniforme. Como a nossa intenção aqui é levar uma informação para vocês sobre treinamento, sobre nutrição, e também nós vamos trazer outras séries com exercícios para ser feito até mesmo em casa, para fortalecimento e melhora de postura em cima da bike, nós vamos começar agora, primeiro, com a importância de se ter um técnico e uma planilha. O que você vê que pode mudar no treinamento de um atleta que opta por ter um técnico e seguir uma planilha de treinamento? O que, que acontece que a gente vê da experiência? Então a gente vê vários atletas amadores chegando em todas as academias e ele chega, começa a pedalar e ele encontra um amigo que pedala sempre mais forte que ele. Sim. E aí o que ele acontece? Em questão de semanas ele já quer andar e fazer a mesma distância que o outro. E aí ele já está pedalando 120, 130 e ele vê que é muito e ele acaba tendo uma lesão, acaba sentindo muita musculatura. Outro caso que acontece é o pessoal que treina muito forte na academia e depois quer render na bike. Sim. Então tudo isso é importante para que o atleta ou quem treina tenha uma periodização feita. Ele precisa fazer isso, ele precisa começar devagar, precisa ter um trabalho feito na academia para que ele possa chegar no nível desejado que ele pensou. Então, esse é o maior problema, é fazer tudo pensando, hoje eu vou fazer só isso, hoje eu vou fazer isso. E tem aquele esquema do overtraining, a pessoa cansa demais e ela não sabe qual é o foco dela, o que ela precisa acertar na semana. Provavelmente, né, pessoas do Brasil inteiro estão assistindo a gente e você acha que tem muita diferença o técnico tá do lado da pessoa ou você acha que o treinamento online também ele consegue atender a expectativa da pessoa que contrata? Então, eu acredito que hoje o treinamento online bem feito e bem planejado, ele consegue atingir bem. Mas a gente sabe que sempre o presencial a gente tem um feeling muito mais rápido.
Uhum. Então eu tô treinando com o Chicão. Chicão diz, ah, hoje eu não tô muito bem, não tô sentindo bem. Ah, vamos mudar o treino já agora. A gente consegue mudar rápido e ter essa adaptação e ele consegue render aquilo que eu tava procurando. Agora, quando a gente tá online, às vezes a gente não consegue ter essa adaptação. Você vai perder um dia de treino. Um dia de treino. Porque você vai ajudar. Até você comunicar o teu técnico, ó, não tava me sentindo bem, acabei optando por parar o treino e tal. E às vezes tu tá perto, aí tu fala, bah, hoje eu senti minha posterior, será que eu continuo ou não continuo? Aí tu consegue às vezes lá ver ele, como ele tá. Não, dá pra tu ir mais, é só um desgaste, alguma coisa, dá pra ir. Então esse feeling do treinador tá próximo, às vezes a gente consegue render um pouquinho mais. Tá. Então é isso aí, galera. Nesse vídeo a gente tentou mostrar pra vocês a importância de se ter um técnico, não treinar aleatoriamente, ou só não acompanhar, às vezes, aquele teu amigo que é um pouco mais forte. E que para quem quer essa melhora, quem busca essa melhora mesmo na modalidade, eu acho que é super essencial ter um técnico para planejar, para periodizar e que possa extrair o máximo de performance de você. Isso aí? Show! Então valeu, galera! Valeu. Até o próximo vídeo!